29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Fala, rapaziada, Focão de FM 001 iniciando mais um videozinho pro canal. Bora acordar o povo aqui na Serra do Salinho. Isso aí, seja bem-vindo a mais um vídeo. Já deixa seu like, curte, compartilha. Ó a sonzeira focando o chassi. Ah, esses são muito doidos. Quando eu tô muito doido, eu não me controlo. Ninguém vai entender mais nada. Patinete com som focando aqui no chassi agora. Teto solar, sonzeira. E aí, teta? É isso mesmo. Virar a câmera aqui pra vocês verem. Ah, galera, tô de telefone novo, gravando aí com telefone novo. Tinha muito tempo que tinha comprado, agora que eu transferi. Fazendo um fileiro, velho. Hã? Fileiro. É? Olha o carrão que vai. Galera de São Paulo. Galera de São Paulo vai conhecer. Então, você é feio. Que viadão bonito, hein? Eita, carrão doido. Galera, pessoal, vou ter que dar a volta na Marginal Tietê. Que meu carro não passa pra dizer adulto. Não é porque é meu, não, mas é diferenciado esse carro, velho. É nosso, né? Valeu, pena, quer perder na feira? Valeu, a sonzeira, nós vamos chegar pocando. Quer ver? Quer ver? A música nova. Eu, nós vamos ganhar direitos autorais nesses vídeos tudo, que nós não vamos desligar o som. E tem a sonzeira dentro ainda, hein, galera. Sonzeira dentro e a sonzeira aqui. Uai, credo! Bicha. Esse povo não vai entender, não. A rave dos meninos. E a Matheusina, vamos se jogar. Que é isso que você tá vendo? O homem tem que ter uma história na vida, isso tem LLB. Meu Deus do céu. Como é que eu vou passar ali no pé? Ei, Maicão, o que você for arrumar pra nós, problema, velho. Pede um dinheiro aí pra nós passar no pedágio, fala que nós esqueceu. Ninguém quer parar pra mim. Eu tô muito triste, papo reto. Oi, rapaziada, tamo aqui perto da casa do Dinei, ver se eu ligo pra ele agora 2 e pouco da manhã. Pra ver se eu passo na cadeia, pegar o teto do 113, o quebra-sol, o farol. Aí o carrão. Deu uma meia sola nele, cordinha. Amanhã nós tira os gatos, né? Chama. Dois piquinhos de arma, será que dá? É isso mesmo. Você tem mais ala, não? Que jangada isso. Olha lá. Ala, ala. Ala é meus outros. Nem de ala eu gosto. Tô puto de bravo com essas porra aí, mano. Quartias não deixou entrar aí. É isso mesmo. É, bora jogar, né, galerinha? Ver se não vai passar na tal da Marginal. Vai passar ali no Dinei, que é a cidade aqui de Itupeva, aqui do lado pra pegar o teto. É o quebra-sol, o para-choque e o forro do teto. Mas o homem não atende, né, bocofado? Bora jogar, pivete? Hã? Quantas horas é agora? Não sei. 12h35. Alguém estiver precisando dos pneus de step, tá ali, ó. Olha lá, dois, um de cada lado, chassi. E aí, teta? Chegou de escutar, né? Hã? Acho que não tô escutando. De quê? Sim. De quê? Oxi, oxi, oxi. Meu Deus. Você falou que eu não vou passar demais do marginal, ué? Por que tu fala? Não sei. Tá ameaçando ou... Fazer um acho que elas me ameaçaram. Eu vou arrancar esses adultos, é tudo, senhor. Nem de imaginar eu gosto. A gente bota uma carroceria depois dele. Pé sujo, hein, velho? Puta que pariu. O cara pergunta o que aconteceu. Malpinha, tira o viaduto que eu tô chegando. Tira o viaduto? Ou passar nos guardas tem que desligar os trem. Aí direto passa. Passou pocando, meu velho. Você viu? Pedágio também. Ô, Teto, você tá sem sutiã, velho. É impressionante o grau de maldade que vocês têm. Olha como é que passa a pretinha. Bota a roda pra rodar. Mostra pro povo como é que passa a pretinha. Essa é traçada. Olha lá. Você viu um Scania?
Um, dois, três. Seis por três. É o nosso. Roda essa daí também. Ah, ó. Peidou a cegonha. Bora. Eu tô encucado com esse posto aqui, ó. Mas vai sair ali, né? Mas, né? Bora, teta. Bora, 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 Bill! Galera se jogando aqui na Rodoviários Playboy Anguera e o Porco Melo. Amanheceu, ó. Bora, Sandro. Se joga, meu velho. Volante ficou um pouquinho todo, galera. Depois tem que alinhar um pouquinho coisa, mas ficou. Agora o tetão tá tirando onda, viu? Agora o char tá só creme. Agora que nós tá se jogando. Tá, rapaziada. Paradinha básica pra tirar água do joelho. Olha o migão aqui lá do Goiânia. Cara do Goiânia. Sabe a patinete alta? Olha o parabéns da história. Chutou tudo. Olha o dedo. Meu Deus. Bora se jogar, né? Continuar a live. Oi, rapaziada, também um brother meu aí, ó. Galera dos Ômega. Aquele Ômega que era meu era do Fabinho. Ele tinha um igual e ele comprou aquela carcaça do meu e ia montar um pra ele. Aí ele acabou vendendo, né? A gente montou o Ômega. Agora o Ômega. O homem tá indo pra um campeonato de drift lá em Balneário do Camboriú. Meu Deus. Galera que não conhece o Fabinho aí, ó. O homem tem um Camaro. Nas rodas 20 o bicho anda bonito de banda, viu? Tá postando um arroba dele aí. Ó, chamou nós na seta. Olha lá, ó. Arroba Fabinho, underline suspen, underline A. Marca pra nós aí, André. O cara é parceiro meu das antigas. Nós já combinou um rolezinho, hein? Meu carro tá lá em Goiânia, ele é de Brasília. Depois nós vai marcar um rolezinho. Chama. Só que eu tenho medo dessa carreta louca. Tem que botar igual eu, de 200. Primeira viagem dele na carretinha, tem que perder o medo aí. Bora, Fabinho, se joga, meu velho. Tira o pé do freio. E aí, galera. Chegamos aí no evento aí, ó. Me liga. Pulindo as coiseiras aí, tal pá. Olha os carrão. Até é rouco. Filma o evento 6, né? Vai ser top. Espaço aqui é grande. Se liga. Você tá endoidado, né, Vinícius? Você quase passou o carro em cima de mim. Eu tô tremendo. Deixa o som alto, pô. Senta nesse carro. Não, mas como é que eu vou escutar o barulho? Oxi. Vai lá, Muriçoca, que você quebrar a espola, eu te mato. Tá a espola aí, ó. Aquele ali, se eu não tirar a lombriga dele, ele fecha o bico, só. Ah, ele fecha o bico. Não cruzou marcha? Calma, ele vai botar o carro na pista, só. Ah, tá dentro do pai do posto ainda, cheio de lombada. Ah, tá. Conheço meu menino. É, ele não falha, não. Olha, ó. E alongou bem, hein? Olha com essa colinha lá, essa caninha. Gostou do pretinho do pneu, colou. Olha lá. Ah, vai dar certo. É isso mesmo. Bonito,
escola, ex de escola, tá ligado? É isso mesmo? É isso mesmo. Ah, achou uma lombada lá? Que foi? Tem, toda hora tem lombada nesse trem aqui. Aqui era, você podia ter me deixado, tinha de homem, cara. Espaço pro cabrão. Amanhã, hein? Hoje o povo tá trabalhando, só nós que é vagabundo, né? Só nós que é vagabundo também. Por que você não trouxe o Joãozinho? Trouxe o quê? O Joãozinho. Ó, oh, hein? Meu menino, só. Baixa o bico, só. Tá filmando, trem alto aí. Ah, vai pegar no chão. Foi feito pra quebrar, tem outra reserva ali dentro do baú. Toma. Que ai! Que, moço? Deixa de ser doido. Onde é que é a pista? E o teto solar? Oh. O teto solar rouba assim, ó. Tetinho do homem. O nome? Não, é. Estilo, né? Pra andar com o aberto. É isso mesmo. Já que você falou que é isso mesmo, é isso mesmo. Pouco mexido, né? Eu? É, não, é originalzinho. É, vai. Carro da mãe. Eu acredito. De levar o menino pra escola. É. Bota um brega, meu menino. O cara falou que podia botar só até no 15, aí é do 25. Tá na garantia? Só não? No começo ganhando 15, depois vai aumentando pra 30. Só. Olha aí, só coloca no 15. Caramba, mas tu pulia todo o baú, velho. Ah, pulou, mas pegou chuva demais. Não, mas sim, mas você passava a máquina, todo baú. Meu Deus. Dá um trabalhinho, mas. Um trabalhinho.